necessidade de se questionar. Quando eu digo que aquilo foi um circo do palhaçado, aquilo foi mais uma escutação do que um diálogo. O presidente, ele que ouvia em 5 minutos, te cortava o microfone e ele falava como ele quisesse e atropelar a opinião contrária. Entendes? Para o indivíduo que quer ser o chefe de Estado, quer levar o país para o progresso social, dentro dessa diversidade e a pluralidade de opiniões, ainda está muito além. Entendes? Isso é grave. As grandes manifestações são levadas em curso por jovens que vêm das periferias, que passam muito mal, mas quando são selecionados aqueles que vão para ir falar com o presidente nessa escutação, vamos ver o Fábio do Zona 5, vamos ver, por exemplo, o Danilo dos Anormais, vamos ver a Mara Dalvo, entender, eles não nos representam de alguma forma, tá vendo? Então, epa, essa é a minha nota introdutória na perspectiva da pergunta do Cota João Pinto em relação à chuva. A chuva é uma dádiva, é uma bênção divina. Agora, os efeitos colaterais da chuva é resultado dessa má governação, dessa má distribuição da renda nacional e dessa bandidagem política que usa fato e gravata que está ali em cima. Porque bandido não é quem rouba uma botija ou rouba um pão. O bandido em Angola é aquele que te criminaliza. Te criminaliza com o tipo de vida que a gente leva, que é uma vida de exclusão social, uma vida de miséria. Na base do... Angola tem 45 anos de independência, mas é um país sem contrato social. Em 1922, Mussolini chegou ao poder na Itália. Implementou o fascismo. A política de governação de Mussolini era corporativista. E o irmão acabou de falar muito bem. As instituições estão interligadas. Interligadas para quê? Para um trabalho político partidário. Tem que entender. É uma sociedade cooptada. Até o cantor em Angola é Cachico do Mpelá. Se ele não cantar o que agrada nos ouvidos dos chefes, ele não vai ter espetáculo. Então existe corporativismo. Mussolini criou isso em 1922. Vão só ler. Nunca existiu na face da terra um país socialista que teve desenvolvimento social. A China com Deng Xiaoping, que o presidente disse que ia se inspirar, ia fazer uma reforma ao modelo dele, foi obrigado a desvirtualizar o pensamento do Mao Tse-tung, manteu a revolução cultural para o chinês dizer que eu sou chinês e dizer que eu tenho 1000 anos de história, mas estive atrasado durante 250 anos. Então ele vai lançar para a China um desafio, o socialismo do mercado. Socialismo na política, capitalismo na economia. Mas o Deng Xiaoping é culto, é um indivíduo que estudou, é um indivíduo que publicou obras. O presidente da República publicou o quê? Nada. Isso é um exemplo. O passado dele representa o presente dele e fará o futuro. Com João Lourenço no poder e o MPLA, não há futuro para esse povo. Não existe contrato social. Vão ler Jean-Jacques Rousseau. Não é possível ter a República se não existir o contrato social. Vão ler Thomas Hobbes. Vão ler o John Locke. Sabe qual é o significado que eles poderiam chamar do ponto de vista filosófico da realidade que a gente chama? É uma sociedade selvagem. Porque não há regras. Aqui você só tem que obedecer. Porque ele diz ordem superior. Eu mando. Quem não obedece... Manos, estamos a fazer um combate à corrupção. E eu concordo que é importante que se faça um combate à corrupção no país. Como é que os corruptos que roubaram o país conseguiram sair do país? Porque o Sinse só sabe meter veneno na água o Helder morrer. Ou o gangster. O Sinse deve defender a soberania nacional. Mas o que é que ele faz? Ataca quem pensa diferente. Acho que aquilo é um serviço de inteligência para os angolanos. Defende os interesses de quê? Político partidário? É impossível. Quando a gente olha para o tema aqui, a crise juvenil, não existe crise juvenil em Angola. Não. Não podemos levar a juventude como se fossem os angolanos. Existe uma crise nacional em todos os campos da vida e da esfera social. Os jovens só são maioria. Sendo eles maioria nesse campo demográfico de quase 30 milhões de habitantes, se eles saem à rua para manifestar, evidentemente que as estruturas do poder abanam. Então o que é que eles vão fazer? Vão usar a palavra crise social, nos levando no canto que é para travar e tentar esconder que a realidade é muito mais profunda em Angola toda. A tua volta na reforma. A tua volta na reforma. Não tem fundo de reforma. Como é que tu queres falar de jovens se não tem... Que no dia 11 de novembro a polícia não usou meios letais, isso é grave. E estamos a falar o mais alto mandatário da nação. Ele assumiu diante do ministro do interior, o senhor Laborinho. E a autópsia que se revelou independente
O irmão Inocêncio de Matos foi assassinado com um tiro na cabeça por um agente da polícia. Isso é grave. E o presidente ainda dá o luxo de bater no peito, que não existe um cidadão em Angola que conheça Angola melhor do que ele. Claro, então se não conhece Angola melhor do que ele, que não existe. O relatório que ele recebeu é um relatório falso. O presidente tinha que vir se desculpar. O presidente apresentou um cartão de incompetência. O governo angolano é incompetente, não é 12, acho, há 45 anos. Acho que essas auscultações vão mudar alguma coisa. Não vai mudar. Vê os níveis de pobreza, de miséria, quem criou? Foi as políticas deles. Quando a gente fala em combate à corrupção, me mostra um bandido corrupto que está na cadeia. Uhum. Nós não somos obrigados hoje a acreditar que o jacaré vai se tornar vegetariano. Isso é mentira. Temos que ser realistas. Eu não quero ser otimista nem pessimista. Eu prefiro ser realista, porque a fome no Kazenga é realidade. A miséria na Umpata é realidade. No Chitembo, no Xongoroi, é realidade, é fato. Eu não posso vir publicamente defender uma posição porque quero agradar quem tem poder. Não. Eu estou a usar valores que são prerrogativas constitucionais. Artigo 40, liberdade de pensamento. A Constituição nos confere esse direito. Artigo número 41, liberdade de expressão. Dentro da urbanidade, mas a gente tem que dar o nosso ponto de vista, porque é uma contribuição de cidadania. Infelizmente vivemos num país que nós não somos cidadãos, Bota Jombino. Você não é cidadão, eu não sou, o irmão Helder não é, na minha análise subjetiva, porque o cidadão é uma dualidade entre direitos que são conservados e deveres que deve cumprir. Infelizmente em Angola a gente só cumpre com os deveres e não tem direitos. Educação. O Deng Xiaoping, quando fez a grande reforma na China, a China, ao longo desses 30 anos, é o único país do mundo que teve um crescimento de 9%. 9% por ano a sua economia. Porque a China é um país, com o seu processo de reformas econômicas, conseguiu criar 400 milhões de indivíduos de classe média. Sabe o que é que isso significa? Significa consumo interno, significa produção nacional. O que é que está a destruir hoje as famílias angolanas? Aquela pequena franja de classe média que a gente criou ao longo do período do boom petrolífero está a ficar empobrecida. Porque o que faz o pobre sonhar é o pobre que ascende com mérito. Ou seja, o irmão tem uma casa na Vila Pacífica porque trabalhava numa empresa petrolífera. Hoje o irmão foi desempregado do setor petrolífero, a tia que trabalhava da tua casa como doméstica, que mora no Golfo. Quer dizer, que o teu salário é um salário que terceirizava. Eu ganho para a minha família e pago para a família da senhora. Quando eu só pago para mim e a tia deixa de trabalhar dentro da tua casa, você está a criar o ninho de pobreza do outro lado. O que está em causa é isso. Se a gente não fazer uma reforma profunda, será impossível. O presidente precisa implementar. Eu olho para o João Lourenço a fazer a reforma do Gorbachev. A reforma do Gorbachev, nesse setor socialista, é muito perigosa porque ele está a bater com os oligarcas. Os oligarcas da Rússia, liderados na altura pelo Mikhail Gordoskov. Os marimbondos em Angola, liderada por Manuel Vicente, José Eduardo Santos e os outros. Tu bateste direto com a linha do poder financeiro do país. O que é que eles vão fazer? Vão te asfixiar. E quando tu dizes que temos que fazer como se chama? O dinheiro da Angola que está lá fora. O repatriamento, de capitais. É impossível nessas condições, porque as instituições da Angola não têm credibilidade, mano. O problema está nisso, credibilidade institucional. O governo angolano não vai conseguir tirar o dinheiro lá fora, porque okay, os níveis de corrupção ainda continuam. Muito bem. Matapalo é uma empresa que tem a figura de quem? E quem está a fazer as maiores obras públicas em Angola? O que é que mudou, de facto? Não, é preciso que se tenha diálogo. É. O diálogo tem que ser um diálogo de concertação. Desculpa, só vou já... Não, mas eu posso perder também, moderador. Não, vou já acabar. Já vais falar. Ok. Só queria chamar a atenção um pouco do Dr. Chu, do que é que está acontecendo. Quando um povo reivindica, está a chamar a atenção que o contrato social não está a funcionar. E com o seguinte, o governo é o único elemento que tem a sua imagem agastada. Porque é um governo que está a representar incompetência, não realiza. Quando se diz que só se perde no voto, aqui ninguém vai parar, vamos continuar a estar na rua. Porque a imagem do Estado angolano está a ficar agastada. Devolve a sua palavra, Gangster. Não, deixa na minha instância, calma. Eu só queria... Calma, mano. Pois, eu concordo com tudo que o Gangster está a dizer. E vou reiterar. Já fui muito... Desde o Angola, a gente passa publicidade com o Jojo. Fomos muito...
câncer. Você está cansado. E por estar cansado, optei pela via do plano B. Vou fazer a medida do que posso, do ponto de vista da minha capacidade interventista, alguma coisa para ajudar alguém. Sem publicidade. Helder Schulte, embaixador do povo, é minha página no Facebook. Vai lá ver as atividades que eu faço. Está entendendo? E quando não posso resolver sozinho, apelo na página pessoas bem sensíveis que possam também se compadecer com a situação para devolver a alegria do pobre, do pacato cidadão, do vulnerável. Agora, devo ou não o governo fazer? Deve. Não é um favor estar a fazer as pessoas, é uma obrigação. Uma obrigação legal. O que eu pergunto é, eu, se fosse presidente da república, eu, Helder Schulte, um exemplo, eu jamais aceitaria andar num V8 quando tem pessoas a passar fome. Eu jamais aceitaria estar no palácio a comer da boa iguaria de manhã, à tarde e à noite, quando tem pessoas a se acorrer ao contentor de lixo para saber se as migalhas de sobra das famílias valem para alguma coisa. Mas isso é a minha percepção. Está a perceber? Dentro do espírito do humanismo profundo, eu não posso, como pai, estar na mesa a beneficiar da boa iguaria se o meu filho está ao quintal ao relento a comer areia. Agora, isso não me faz também ofender. A única coisa que eu consigo identificar que a mim me preocupa, e dizia Nelson Mandela, a educação é a principal arma para o desenvolvimento sustentável e social de qualquer nação. Okay. Eu primo muito pela educação, pela ética, pelo civismo, a urbanidade e o respeito. Muito bem, doutor, muito obrigado. É isso que me preocupa. Mais uma intervenção. Eu vou passar para o um minuto só. Não, vou ter um minuto. Não, vou ficar no minuto. Só queria dizer ao doutor Helder Schulte essa grande frase do honorável Nelson Mandela. Não te esqueças que quem mudou o processo da luta da África só foi Nelson Mandela quando criou um Mobutu Sese, a lança da nação. Se a gente não ir na rua reivindicar, não haverá mudanças. Foi daí, a partir de 1963, que o Mandela vai parar para a cadeia. Entender? Ok, mas... Não vamos romantizar a realidade da moda. Tá bom. Irmão, a fome é facto. Ok. É estômago. Gangsta, vamos passar a plateia. Senhora Pedro...